Dilma, na Paraíba, como em outras regiões, existem comunidades fixas de ciganos. Eles estão estabelecidos em Sousa, Juazeirinho, no Vale do Mamanguape. A cultura nômade, ela ainda prevalece entre esses grupos? Liliane, mais uma vez eu retomo a questão da categoria, né? Eu não diria essa cultura nômade, porque assim como outros termos, são termos muito utilizados nossos próprios da academia. Eu digo que sempre a antropologia, como outra ciência, a gente tem mania de querer categorizar o outro e tentar encaixar naqueles termos que a gente conhece. É, os ciganos estão presentes na Paraíba há pelo menos em mais de 20 municípios. Eu acredito que você tenha mapeado esses municípios da pergunta pela publicação de trabalhos. E daí a gente vê que há uma escassez realmente de conhecimento sobre os ciganos. Quando eu digo que faço pesquisa com ciganos, as pessoas ainda remetem àquela questão: ah, e ainda existem ciganos? E tem ciganos na Paraíba? Tem ciganos na Paraíba, tem ciganos no Nordeste, tem ciganos no Brasil, tem muito cigano. É verdade que existe uma questão de visibilidade, às vezes até por segurança, né? É um grupo que ainda sofre forte estigma e que essa questão de viajar e de percorrer algumas cidades está muito ligada a isso. Existe cidade que chega e que o cigano ele não consegue colocar seu comércio ou sofre muita violência assim, simbólica, preconceito, e daí ele vai procurar outra cidade. Mas essa questão do nomadismo eu trato na dissertação o que eu chamo de território expandido. O cigano ele está circulando todo o tempo. Uma semana ele está aqui em Sousa, outra semana ele vai para outra cidade. E essa circulação dele vai estar muito ligada à questão de visitas de parentes e de forma de vida. Eles são comerciantes. Eles estão sempre negociando, vendendo lençóis, tapetes, alguns vendem ouro, vendem carro, alguns estão comercializando terreno. Então, eu tenho visto essa questão da mobilidade, da circulação dos ciganos como a formação de um território expandido. Diferentemente de outros grupos que são estudados pela antropologia, como quilombos e indígenas, que tem a questão de uma ligação ancestral com o território, os ciganos ele tem uma ligação muito mais de parentesco e de sobrevivência. Ele vai estar no local onde ele consegue se manter, onde ele consegue sobreviver e onde ele vai ter alguma ligação assim, afetiva, não com o lugar, mas se tem um parente que mora no sertão da Paraíba, ele vai encontrar nesse município um lugar propício para morar também.